Juro. Aí, galera. Recordação na pegada. Dia 18 de fevereiro de 2023. Recordação na pegada. Vou tirar aqui. Solta, solta. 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 Olha a soltura aí, ó. Primeira do dia aí. Recordação na pegada. Aí pro meu amigo Genesi. Pro Pau de Luz, Presa e Cantoria. Criador do Nordeste, Grupo dos Taboqueiros. GP Mãe do Rio e Região. Seu recordação na pegada.